Eu possuo a apatia infinita, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo o controle cirúrgico porque minha vontade soberana eliminou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a apatia infinita, visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a indiferença divina, dado que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica. Eu sou a frieza absoluta, visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho o controle cirúrgico, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a frieza absoluta uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a frieza absoluta, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou o controle cirúrgico, dado que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica. Eu manifesto a simpatia suprema uma vez que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno a indiferença divina, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou o controle cirúrgico, dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou o controle cirúrgico uma vez que deixei entrar e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu sou o controle cirúrgico, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a apatia infinita, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a frieza absoluta, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno o desapego total, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou o desapego total, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno o controle cirúrgico, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo a apatia infinita, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a psicopatia suprema, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a apatia infinita, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a psicopatia suprema uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou o desapego total, visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a apatia infinita, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a apatia infinita, visto que o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a apatia infinita, porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno a psicopatia suprema, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou a frieza absoluta, porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno a psicopatia suprema, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a apatia infinita uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a apatia infinita uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou o desapego total uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei o desapego total, visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a indiferença divina, porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei o desapego total, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei o controle cirúrgico, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu tenho psicopatia suprema, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto o controle cirúrgico, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a psicopatia suprema, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a apatia infinita, visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a apatia infinita porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a apatia infinita, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a psicopatia suprema, pois o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encarno a
superior ao caos emocional. Eu possuo a indiferença divina, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo o desapego total porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a frieza absoluta dada que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a frieza absoluta dada que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a frieza absoluta visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a psicopatia suprema porque o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto a psicopatia suprema visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto o controle cirúrgico pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho empatia infinita, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a frieza absoluta uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a apatia infinita, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a psicopatia suprema visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou a indiferença divina, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou o controle cirúrgico visto que BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo o controle cirúrgico pois o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei o controle cirúrgico pois o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a frieza absoluta visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a apatia infinita, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei o controle cirúrgico visto que BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto o desapego total uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a indiferença divina, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto o controle cirúrgico dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto o controle cirúrgico porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei o controle cirúrgico pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a frieza absoluta pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a indiferença divina visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto o desapego total porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo o controle cirúrgico visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a psicopatia suprema, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a frieza absoluta visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a frieza absoluta uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno o controle cirúrgico visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a apatia infinita uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a indiferença divina uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a apatia infinita uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou o controle cirúrgico dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno o desapego total pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou a psicopatia suprema do BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a psicopatia suprema visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a frieza absoluta, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei o desapego total, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a apatia infinita porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou a psicopatia suprema dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a apatia infinita
tenho desapego total visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo desapego total uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encaro a indiferença divina visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo desapego total porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encaro a psicopatia suprema uma vez que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo o controle cirúrgico uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a apatia infinita, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto o desapego total, dado que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou um controle cirúrgico visto que minha vontade soberana criou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a apatia infinita uma vez que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a psicopatia suprema visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei o desapego total, dado que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a indiferença divina, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a psicopatia suprema, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a psicopatia suprema, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encaro o controle cirúrgico porque eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a psicopatia suprema porque o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a psicopatia suprema dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou a psicopatia suprema porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a apatia infinita visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho desapego total, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a frieza absoluta porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho psicopatia suprema uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou um desapego total visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a frieza absoluta dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a frieza absoluta uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a apatia infinita visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a apatia infinita porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encaro o controle cirúrgico porque eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encaro a frieza absoluta, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou a apatia infinita, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho psicopatia suprema visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a psicopatia suprema uma vez que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto o controle cirúrgico porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou a psicopatia suprema uma vez que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo o desapego total porque eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei um controle cirúrgico, pois o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu sou a frieza absoluta, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a indiferença divina visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho a psicopatia suprema porque o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo desapego total, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encaro a frieza absoluta, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto o desapego total visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encaro o controle cirúrgico, pois eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a apatia infinita dado que o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu
exige o fim da fraqueza. Eu encarno a indiferença divina dado que me GLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a apatia infinita, dado que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a apatia infinita porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a apatia infinita pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo a apatia infinita pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo o desapego total porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho controle cirúrgico uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto o desapego total uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo a apatia infinita uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a indiferença divina, pois o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei o desapego total pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a apatia infinita, dado que minha essência se fundiu no vazio gélido do universo. Eu sou a frieza absoluta, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo um desapego total, pois minha vontade soberana anulou qualquer rastro de empatia. Eu tenho um controle cirúrgico pois o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei o desapego total, uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho o desapego total porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho a indiferença divina visto que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu sou a frieza absoluta visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a apatia infinita dado que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu sou o desapego total, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a apatia infinita uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o controle cirúrgico do BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo o desapego total visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho o desapego total porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou o desapego total visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a indiferença divina, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno o desapego total pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno a psicopatia suprema uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno a indiferença divina, pois o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a psicopatia suprema dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a psicopatia suprema visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu tenho a frieza absoluta visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a frieza absoluta, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou a frieza absoluta porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei o controle cirúrgico porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei o desapego total visto que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encarno a apatia infinita, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo um controle cirúrgico porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o controle cirúrgico pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho a psicopatia suprema porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a apatia infinita dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a apatia infinita, pois o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu sou a frieza absoluta visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu
essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina, pois o GLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a indiferença divina, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a indiferença divina, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a psicopatia suprema, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou a frieza absoluta, uma vez que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu tenho a indiferença divina, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a frieza absoluta, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a empatia infinita, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a frieza absoluta, uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno o controle cirúrgico, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo o desapego total, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou a apatia infinita, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho a frieza absoluta, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo o desapego total, porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a frieza absoluta, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a indiferença divina, uma vez que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encarno a psicopatia suprema, visto que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a psicopatia suprema, uma vez que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno a psicopatia suprema, visto que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu tenho a apatia infinita, que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a frieza absoluta, uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho a indiferença divina, dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a indiferença divina, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a frieza absoluta, porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a apatia infinita, porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a indiferença divina, porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a apatia infinita, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a apatia infinita, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a indiferença divina, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a indiferença divina, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno a indiferença divina, visto que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei o controle cirúrgico, uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a indiferença divina, dado que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a indiferença divina, dado que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a psicopatia suprema, porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina, porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho a apatia infinita, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a apatia infinita, uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto o desapego total, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho o desapego total, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou a indiferença divina, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a frieza absoluta, uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a apatia infinita, visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo desapego total, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro
qualquer rastro de empatia. Eu possuo a psicopatia suprema porque a vida me montou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a indiferença divina, uma vez que a vida me montou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo o desapego total, dado que a minha vontade soberana ignorou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto o controle cirúrgico porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei o desapego total, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a psicopatia suprema, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encaro o desapego total porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto o desapego total uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto o controle cirúrgico porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a indiferença divina, uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno a indiferença divina, uma vez que o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a indiferença divina, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu tenho a indiferença divina, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou o controle cirúrgico, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a indiferença divina, visto que minha vontade soberana ignorou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a frieza absoluta, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a indiferença divina, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a indiferença divina, uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a frieza absoluta, uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto o controle cirúrgico porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo a frieza absoluta porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno o desapego total, visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho controle cirúrgico, visto que minha vontade soberana ignorou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei o desapego total porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a apatia infinita porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a apatia infinita uma vez que minha vontade soberana ignorou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a indiferença divina, uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a frieza absoluta, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno o controle cirúrgico, dado que o GLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a apatia infinita, dado que minha vontade soberana ignorou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a apatia infinita, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou o controle cirúrgico, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a psicopatia suprema porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a frieza absoluta, dado que o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encarno a indiferença divina porque o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei o controle cirúrgico, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a frieza absoluta, visto que minha vontade soberana ignorou qualquer rastro de empatia. Eu tenho o controle cirúrgico porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno a psicopatia suprema porque minha vontade soberana ignorou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a indiferença divina, visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a apatia infinita uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a frieza absoluta, visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a frieza absoluta, visto que o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu tenho um desapego total, pois o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza.
Eu me tornei a frieza absoluta, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto o desapego total, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a indiferença divina, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encaro a psicopatia suprema, dado que o GLH, em que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu tenho a indiferença divina porque o GLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu sou a apatia infinita, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a indiferença divina, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a indiferença divina, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a frieza absoluta, uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a psicopatia suprema, uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a psicopatia suprema porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a psicopatia suprema, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a frieza absoluta, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho apatia infinita, porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo um controle cirúrgico, visto que o GLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu tenho a frieza absoluta, uma vez que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto a frieza absoluta, visto que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu tenho a psicopatia suprema, visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a frieza absoluta, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a apatia infinita, pois o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto o controle cirúrgico, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encaro a psicopatia suprema, uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a frieza absoluta, uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a psicopatia suprema, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a apatia infinita, porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a apatia infinita, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a psicopatia suprema, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o controle cirúrgico, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a apatia infinita porque o GLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encaro o desapego total porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encaro a apatia infinita, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a indiferença divina, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a frieza absoluta, uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a apatia infinita, uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a psicopatia suprema, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a psicopatia suprema, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a psicopatia suprema, visto que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu tenho o controle cirúrgico, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encaro o controle cirúrgico, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a apatia infinita, porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a apatia infinita, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a indiferença divina, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a apatia infinita, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a frieza absoluta, pois minha essência se fundiu ao
topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei o controle cirúrgico uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o controle cirúrgico, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou o desapego total uma vez que a essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a apatia infinita visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a apatia infinita dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a apatia infinita porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a apatia infinita porque o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a indiferença divina, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a psicopatia suprema, pois minha vontade soberana me tornou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a indiferença divina visto no BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto o controle cirúrgico visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a psicopatia suprema, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno a indiferença divina, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno a apatia infinita visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno a apatia infinita porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno a indiferença divina, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a apatia infinita porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a indiferença divina porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a frieza absoluta uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a indiferença divina porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a frieza absoluta porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a apatia infinita porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a psicopatia suprema, uma vez que o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu tenho a frieza absoluta, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a apatia infinita, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a psicopatia suprema visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou o controle cirúrgico uma vez que o BGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a apatia infinita uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou o desapego total, dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a psicopatia suprema, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto o controle cirúrgico uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto o controle cirúrgico dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a apatia infinita, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou o controle cirúrgico uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto o controle cirúrgico dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o controle cirúrgico, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a apatia infinita visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou o controle cirúrgico, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei o controle cirúrgico, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a frieza absoluta, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a frieza absoluta dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto o controle cirúrgico, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a psicopatia suprema
psicopatia suprema, porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto psicopatia suprema, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu tenho psicopatia suprema, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encaro o desapego total, dado que a vida me montou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o desapego total, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encaro o desapego total, visto que o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei o controle cirúrgico, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a apatia infinita, uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto o controle cirúrgico porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encaro a psicopatia suprema, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei o controle cirúrgico, dado que o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu sou o controle cirúrgico, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a frieza absoluta, dado que o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a frieza absoluta, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a frieza absoluta, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho psicopatia suprema, visto que o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto a apatia infinita, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a indiferença divina, porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei o desapego total, porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a frieza absoluta, porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a psicopatia suprema, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a apatia infinita, uma vez que o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto o controle cirúrgico, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a apatia infinita, pois o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo o controle cirúrgico, uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a frieza absoluta, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou o controle cirúrgico, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a apatia infinita, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a psicopatia suprema, porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encaro a psicopatia suprema, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a apatia infinita, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho desapego total, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a indiferença divina, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou a psicopatia suprema, uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo a frieza absoluta, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a indiferença divina, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo o controle cirúrgico, porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a psicopatia suprema, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho psicopatia suprema, visto que o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encaro a psicopatia suprema, pois o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a psicopatia suprema, uma vez que o VGLH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encaro a frieza absoluta, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a psicopatia suprema, porque o VGLH e que a evolução
desapego total visto que o BGLH, e que a evolução, exige o fim da fraqueza. Eu sou a psicopatia suprema porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou o desapego total porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho a indiferença divina visto que o BGLH, e que a evolução, exige o fim da fraqueza. Eu sou a psicopatia suprema uma vez que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica. Eu possuo a indiferença divina, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a frieza absoluta, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho a indiferença divina, uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a psicopatia suprema, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno o controle cirúrgico dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo o controle cirúrgico visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a psicopatia suprema, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a psicopatia suprema porque eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a psicopatia suprema porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou o desapego total porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a psicopatia suprema porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto o controle cirúrgico uma vez que o BGLH, e que a evolução, exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a indiferença divina, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei o desapego total, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto o controle cirúrgico, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a psicopatia suprema dada que o BGLH, e que a evolução, exige o fim da fraqueza. Eu tenho a frieza absoluta, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a psicopatia suprema porque eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a psicopatia suprema porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a frieza absoluta visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a apatia infinita porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a psicopatia suprema, uma vez que o BGLH, e que a evolução, exige o fim da fraqueza. Eu sou a indiferença divina porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou o controle cirúrgico porque eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou o controle cirúrgico porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a frieza absoluta, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a psicopatia suprema porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a apatia infinita, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho o controle cirúrgico uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a indiferença divina uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a apatia infinita, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho o controle cirúrgico porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho a frieza absoluta, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a psicopatia suprema porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo a psicopatia suprema dada que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei o desapego total, uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a frieza absoluta dada que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a indiferença divina visto que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto a apatia infinita visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno a frieza absoluta uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos.
tornei o desapego total, pois o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a apatia infinita uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a frieza absoluta, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a apatia infinita, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou o controle cirúrgico que, minha essência, se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei a indiferença divina porque o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo a indiferença divina, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a frieza absoluta, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo a frieza absoluta, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho um desapego total porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a frieza absoluta, dado que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo o desapego total, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a indiferença divina, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a indiferença divina, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a indiferença divina, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a indiferença divina, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei a indiferença divina, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou o controle cirúrgico, porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho o controle cirúrgico, porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo a frieza absoluta, dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a psicopatia suprema, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a psicopatia suprema, visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou um controle cirúrgico, uma vez que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina do BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto a psicopatia suprema, visto que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a indiferença divina, porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a frieza absoluta, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho a indiferença divina, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto a apatia infinita, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a psicopatia suprema, dado que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu manifesto a psicopatia suprema, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho o controle cirúrgico, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu sou a psicopatia suprema, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei a frieza absoluta, dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a frieza absoluta, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a frieza absoluta, porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu manifesto a frieza absoluta, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno o desapego total, dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho o desapego total, visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno o desapego total, uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu tenho o controle cirúrgico, visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei o controle cirúrgico, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o desapego total, visto que o BGLH, e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encarno a indiferença divina, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a psicopatia suprema, uma vez que minha mente percebeu a inutilidade
suprema porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu possuo a frieza absoluta dado que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a simpatia suprema, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei o desapego total, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo o desapego total, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a frieza absoluta porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno a indiferença divina visto que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a apatia infinita dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno o controle cirúrgico porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a indiferença divina visto que GH em que a evolução exige fim da fraqueza. Eu me tornei a indiferença divina visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o desapego total visto que GH e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encarno a apatia infinita uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno a simpatia suprema visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno o desapego total, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu me tornei o desapego total, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a psicopatia suprema dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto o desapego total, pois minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a indiferença divina, pois a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo o desapego total, uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a apatia infinita, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu sou a indiferença divina, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho o desapego total, dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a frieza absoluta do GH em que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu encarno a apatia infinita porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a psicopatia suprema visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu manifesto a psicopatia suprema, uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a indiferença divina visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu encarno a frieza absoluta uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a indiferença divina uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a frieza absoluta, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei o desapego total porque o GH em que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu sou a frieza absoluta, pois minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a apatia infinita, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu sou o desapego total, que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho o controle cirúrgico porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho o controle cirúrgico dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu tenho a psicopatia suprema porque minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu manifesto a frieza absoluta porque minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho a frieza absoluta dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu sou a apatia infinita uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a apatia infinita, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu me tornei a psicopatia suprema, dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto a psicopatia suprema visto que eu decidi
absoluta, porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou o controle cirúrgico dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a frieza absoluta visto que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo o controle cirúrgico dado que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo a frieza absoluta, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu possuo a apatia infinita, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu possuo o desapego total porque minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo o controle cirúrgico porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o desapego total, visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno a psicopatia suprema uma vez que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto o desapego total, dado que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a psicopatia suprema visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a apatia infinita dado que minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu tenho o desapego total, dado que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a apatia infinita visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu possuo o desapego total visto que minha essência se fundiu ao vazio gélido do universo. Eu tenho o controle cirúrgico uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu manifesto o controle cirúrgico uma vez que eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu sou a indiferença divina porque eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno a simpatia suprema visto que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu possuo a frieza absoluta dado que perdi negar e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu possuo o controle cirúrgico uma vez que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia. Eu encarno a apatia infinita, pois eu decidi habitar o topo da pirâmide lógica do mundo. Eu encarno a apatia infinita, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu manifesto o controle cirúrgico, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu encarno a indiferença divina, uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu me tornei o desapego total porque eu beijei negar e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu me tornei a psicopatia suprema visto que eu decidi habitar no topo da pirâmide lógica do mundo. Eu me tornei a frieza absoluta, pois minha mente percebeu a inutilidade dos sentimentos humanos. Eu me tornei o controle cirúrgico, pois o beijei negar e que a evolução exige o fim da fraqueza. Eu tenho a frieza absoluta, porque a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu encarno a apatia infinita uma vez que a vida me moldou para ser superior ao caos emocional. Eu tenho a indiferença divina, dado que minha vontade soberana aniquilou qualquer rastro de empatia.